que a gente já fez esse show mais ou menos umas 33 vezes, viu? Mais ou menos. Aqui, 33. É, 33. É sério. É 33. Estourou, hein? A gente ganhou na loteria. 33. Vocês vieram com quem? Olha lá, ela tá chorando aqui, ó. Edu, ela tá chorando aqui, Edu. 33. Mas... Vai ter que dividir, né? Ela tá emocionada. A caixa só amanhã. Vai dividir, né? Tudo bem, dividir. É, a Mega Sena acumulada, aquela que acumulou. Pessoal, você não controla a emoção, olha aqui, ó. 33. Peraí, você veio com quem aqui? Marido, eu vim com meu marido, com a minha futura prima, que ela vai casar com meu primo. Eu pago a lua de mel, gente. Agora estourou, hein? Aí, você tá não faz, hein? Você vai dividir com seu marido? Claro que sim, claro tudo que é meu, né? É dele. Ah, tutu. Estourou, menina. Incrível, né? Nossa, tem tanta coisa pra fazer. Futura prima, mas você gravou? Foi só R$1.000, né? É, porque dividiu. Não, mas... Mega Sena não é R$1.000. Não, mas é, foi a quina mesmo, R$1.000 só. Vai pagar lua de mel também. É, senta que amanhã... É, senta aí, a gente vê depois, né? Ah, precisa ver o direito. Mil. Não podia ter desanimado. Que é? Só R$1.000. É. É 33, mas é só R$1.000. Eu sabia que meu dia ia chegar.